Madureira? Claro que não, gente. Não conhece Madureira? Ah, não, não conhece. Nunca ouviu falar de Madureira? Ah, galera. Ah, para de graça. Agora tu vê que lá em Miami tá cheio de brasileiro. Ah. Não é possível que Arlindo Cruz e o Zeca Pagodinho fizessem show lá. Ah, eu, hein? Tem aquela música minha que os brasileiros é tudo cantando. Madureira! Ô, meu, nossa. Madureira! Ah, mais uma vez! Madureira! Galera, me tira o bagulho do lar! E Madureira! Maravilhoso! Também ele vai dar também são de lá! E Madureira! Me dá no catuque, me dá no pegão! Pegaram no chegue lá do catucão! Vou falar um negócio pra tu, quando ele fez essa música, tava olhando pra minha bunda. Agora você vê a coisa do artista, né? O quê? O cara escreve uma música linda pensando na bunda dela. Só pode estar maluco, né?